Presidente, muito obrigado pela presença de todos. Estamos felizes porque aqui nós aprendemos Espiritismo, Cristianismo, explicado pelo Espiritismo, e sempre com o intuito de aumentar o nosso conhecimento, que nos torna melhor a cada dia dentro da doutrina espírita. Nós hoje temos um convidado, uma casa irmã nossa, que é o Centro Espírita Batuíra. Daqui a pouco eu vou apresentar o Denizar, mas antes nós vamos ter uma leitura. Hoje é diferente, não é o Emmanuel, é o Humberto de Campos. Uma mensagem bem apropriada para os tempos que nós estamos vivendo. Uma mensagem dos anos 50, se não me engano, 1950, que foi publicada no Reformador da Federação Espírita Brasileira, e que eu vou chamar a Sônia para fazer a leitura dessa mensagem, que é muito interessante, muito importante. Boa noite a todos, sejam bem-vindos ao Centro Espírita Chico Xavier. A leitura de hoje é do livro Palavras Sublimes, psicografado por Chico Xavier, por diversos espíritos. E o de hoje é sobre Irmão X. O Santuário de Ismael. De portas abertas, diante da paisagem escura em que se agitam os viajores humanos, o Santuário de Ismael, no Brasil, reflete a luz da Boa Nova, em comunhão com as fontes celestiais. Da região platina ao Vale Amazônico, traça caminhos sutis de redenção para o mundo inteiro, no cultivo da árvore augusta do Evangelho, transplantada pelos pomicultores do alto para o solo acolhedor da Brasília Esperança. Diante, dia de noite, o céu leque, gigantesco de claridades sublimes, varre o céu constelado, descortinando ao planalto o alvorecer da nova era. Milhões de almas reconhecem o manto protetor, desdobrado em nome de Jesus, no apostolado regenerativo. Onde palpite o mínimo anseio de renovação interior, aí comparece a sua mensagem, lenindo, reajustando, consolando, instruindo e reerguendo. Sem cartazes berrantes, usa o clarim do amor, despertando os que morreram, em pleno dia terrestre, operando milagres e disseminando bênçãos na reestruturação de destinos mil a cada hora. O tempo de Ismael, cujo coração pulsa de todo na Federação Espírita Brasileira, não conhece inimigo, onde é defrontado pela injúria, e sim irmãos ignorantes, que se mostram credores de tolerância e esclarecimento. Não relaciona culpados, onde a justiça enxerga criminosos, e sim infelizes, carecentes de amparo e colaboração. Não identifica perseguidores, onde a pedrada lhe surpreende os serviços, e sim desventurados que se recomendam ao concurso da prece. Não vê caluniadores, onde sofre o assédio da malícia ou da ingratidão, e sim companheiros intoxicados de personalismo destruidor, que se fazem dignos do mais amplo silêncio. E no vasto programa de compreensão evangélica, prossegue libertando os espíritos emparedados no cárcere das sombras, amolecendo corações petrificados no egoísmo, elevando o nível de autoconfiança naqueles que descobriram no âmago do despenhadeiro, distribuindo alegria com os das
os desesperançados, esclarecendo os que cobram tributos à insensatez e à ignorância, curando cegos e surdos sistemáticos, advertindo os que reprovam sem compaixão, consolando os que se restauram nos hospitais, reaquecendo as almas congeladas ao vento frio do desânimo, limpando a veste de quantos se precipitaram em antigos espojadouros de lama, eliminando a discórdia, educando a liberdade, controlando paixões, preparando a infância e a juventude para a dignidade do indivíduo e convidando criaturas de boa vontade para o reino espiritual do trabalho, como o Divino Mestre, em favor das crianças e dos velhos, dos cansados e dos tristes, dos loucos e dos doentes, dos fracos e dos fortes, dos justos e dos injustos, dos bons e dos maus. Em franco ministério do amor, ilumina as almas por dentro, encerrando-lhes o caminho a seguir. Aqui revela o órfão, desamparado, ali mostra o enfermo infeliz, além descortina o quadro de sofrimento, ensinando a ciência da restauração e do auxílio, do socorro e da solidariedade através do próprio exemplo da renúncia com que se consagra ao soerguimento e santificação da humanidade. Pela obra que realiza, não pede louvores. Pelos benefícios que espalha, não lança o imposto do reconhecimento. Confere o bem pelo mal e pela abençoada luz que acende através do livro cristão, no lar brasileiro de 8,5 milhões de quilômetros quadrados. Não reclama, senão, a possibilidade de continuar agindo e crescendo para servir a todos. Ainda assim, na legítima sementeira da fraternidade e da elevação, conduzindo o estandarte da nova era pelas mãos abnegadas e valorosas dos obreiros fiéis que o servem, o santuário divino não se furta à guerra fria das trevas, recebendo, sem revolta, os golpes da maledicência e da suspeição, retribuindo-os com o entendimento e com a bondade daqueles que nunca se cansam de ajudar e progredir. Grande templo de Ismael, perdoa os peregrinos em desespero e que atravessam os pórticos sagrados, sem aleijar o barro das sandálias. Auxilia a todos que ainda não podem compreender e, de antenas erguidas para a espiritualidade superior, prossegue para adiante, estendendo a boa nova a todos os quadrantes do mundo, sob o céu doce e claro do Brasil, em que resplandece, vitoriosa e sublime, a estrelada mensagem da cruz. Irmão X, essa mensagem estava no Reformador em outubro de 1950, e a mensagem publicada também em Reformador de junho de 1972, e de janeiro de 1980. É com muita alegria que nós elevamos nosso pensamento a Jesus nesta noite, rogando amparo e proteção, a fim de que este momento transcorra num clima de muita paz e de muita harmonia. Rogamos também que o nosso palestrante da noite seja envolvido em muita luz e que essa luz também envolva todos que aqui se encontram. Graças a Deus. Denisa Mistical é um companheiro do Centro Espírita Madureira aqui de São Paulo, no bairro das Perdizes. É espírita de berço, seu avô fundou no início do século XIX, no início do século XX, uma casa espírita
em Santa Bárbara do Oeste, e esse nome Stigal, que é bem americanizado, né? E até o designar Denizar. Denizar. E ele, logicamente, por ser de berço espírita, frequentou o Patuíra dele, a mocidade, né, lá junto com aquela boa turma lá no qual nós também participamos. E ele, como profissão, é um engenheiro, formado em engenharia, mas dedicado ao estudo da doutrina espírita. É a primeira vez que está falando aqui, já colaborou conosco aqui como voluntário e faz muitas palestras. Eu gostei muito de ouvir o Denizar como palestrante. E é um incentivador das nossas pesquisas, né, Denizar? Então, por favor, você fique à vontade. E a casa é sua, a casa de Chico Xavier. Realmente é a primeira vez que eu estou aqui, né, nessa casa que tem o nome do nosso querido Francisco Cândido Xavier. O Chico realmente deixou uma obra maravilhosa para nós. E então, nós, o tema, aliás, da nossa palestra é o capítulo 3 do Evangelho segundo o Espiritismo. Na casa do meu pai há muitas moradas, né? Então, essa passagem do capítulo 3 do Evangelho segundo o Espiritismo, o Kardec tira um trecho do Evangelho de São João, do capítulo 14. Aliás, o Evangelho de São João é uma maravilha, né? São quatro os evangelistas. E o João, né, o São João, ele faz assim uma parte mais filosófica, né, da passagem de Jesus. E do capítulo 13 ao capítulo 17, ele narra aquele momento em que Jesus está no cenáculo junto com os apóstolos. Ele está preparando os apóstolos, que ele já ia, teria pouco tempo com eles, né? Então faz todo um resumo do que eles deveriam fazer. Então, é muito bonito o capítulo 13, por exemplo, está lá, quando Jesus fala que ele iria ao Pai, né? Não estaria mais com eles, e eles já começaram a discutir para ver quem é que ia assumir o lugar de Jesus, né? Jesus pega e lava o pé dos apóstolos, né? Então era a função dos escravos mais simples, né? Mas que lavava os pés, porque não tinha calçamento, todo mundo andava, né, com sandália ali na terra. Então, quando entrava na casa, lavava os pés, e Jesus lavou o pé dos apóstolos, mostrando, né, para eles que aquele que se quiser fazer o maior, que seja o menor. E depois, no capítulo 14, ele começa com essa frase, né? Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas. E se assim não fosse, eu vou teria dito, pois me vou preparar um lugar. Depois que tenha ido e vos houver preparado o lugar, voltarei e vos retirarei para mim, a fim de que onde estiverem, também vós aí estejais. Então, que beleza isso, né? Olha, não se turbe o vosso coração. Jesus começa com essa frase, né? Não se turbe, não se aflijam, não tenham receio, né? E ele coloca, crede em mim, crede também no Pai. E na casa do meu Pai há muitas moradas. Aí, logo no, esse é o trecho que está em João, no capítulo 14, no item 1, versículo 1 ou 3, que Kardec tira e faz o primeiro,
primeiro item do comentário do Kardec, ele faz uma exortação dizendo que a casa do Pai é o universo, né? O universo é todo, né, do nosso Pai de Deus, né, a criação divina. E a gente olha essas estrelas, né, faz cada estrela como um sol. O Sol tem esses planetas orbitando. Cada estrela dessa tem vários planetas. Cada conjunto de estrelas faz parte de uma constelação. Muitas constelações. Então, a quantidade de planetas que existem, né? Então, o número trilhões, que a gente tem hoje, satélites, pulsantes, né? que estão cada vez mais, o homem vem desbravando, né, a astronomia, e a gente vê que tem muito para a gente conhecer. Então, inúmeras moradas. E o Kardec coloca, né, nesse primeiro item, ele fala, olha, além dos planetas, né, do universo, você também tem as moradias dentro das constituições aqui, né, das colônias espirituais, umbral, e tudo isso é o estado de espírito de cada um. Então Kardec coloca essa, que seriam as vibrações, né, que nós temos na erraticidade. Né, então cada um vai estar dentro daquela, da sua vibração. E a gente tem muito, né, narrado através de toda a literatura que o André Luiz nos traz. E a terceira, né, a gente coloca, o Kardec coloca o universo, as condições da erraticidade, e a terceira morada é essa que eu quero conversar aqui com vocês, né, para a gente trocar ideia, que é a nossa casa mental. É onde nós moramos. Quem pergunta, né, Oceano, onde é que você mora? Aí tem que dar o endereço, né, de onde a gente mora e tal. Mas como é que nós moramos intimamente? Né? Aonde nós moramos? Né? A moradia da nossa mente. E aí eu peguei um livro muito interessante, um livrinho que de espíritos diversos, chama Moradas de Luz, do nosso querido Chico Xavier. E esse livro, logo no prefácio, o Emmanuel faz uma colocação sobre as moradas, né? Então, o livro Morada de Luz, o prefácio, Emmanuel diz o seguinte: cada criatura humana, a rigor, reside em espírito em seus próprios pensamentos, né? Nosso pensamento. Todos temos habitações, né? Então você anda aqui, você vê casas mais simples, você vai em outros bairros, tem casas grandes, palácios, né, grandes construções, e tem na periferia ou em lugares que estão barracos, choças, né, que ele coloca aqui. Então você tem uma diversidade de moradias. Né? E ele coloca que ricos e pobres têm suas moradias. Né? Mas cada um mora na casa mental que irradia. Muitas vezes aquele que está vivendo num palácio está tão perturbado, está com tantos problemas, que está vivendo num sofrimento íntimo. Né? E às vezes aquele que está numa casa mais humilde e tal, está com a sua consciência tranquila, que cumpriu o seu dever, e põe a sua cabecinha no travesseiro e dorme em paz. Né? Então, e o Emmanuel fala, né, que o trabalho todo que nós temos que fazer é buscar tirar as pessoas que estão presas na gaiola do egoísmo, né, e no cárcere do ódio. Né? O ódio aprisiona a gente, esse sentimento. Né? Todos nós, encarnados e desencarnados, moramos no que pensamos e nos classificamos naquilo que fazemos. Olha que interessante isso, né? Para a gente refletir. Né? Então, a morada, né? Ele diz que a gente tem que buscar a morada de luz, a luz espiritual, através dos ensinamentos de Jesus. Interessante que nessa passagem do Evangelho, continuando, quando Jesus fala que vai preparar um lugar e vem buscar o
os apóstolos, Tomé pega e faz uma pergunta para Jesus: Senhor, não sabemos nem para onde é que você vai, onde é que é esse lugar, não sabemos o caminho. E Jesus fala: Tomé, vocês estão comigo aqui, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai senão por mim. Né? Então Jesus mostra para nós o caminho. Tem um livrinho também que eu gosto muito, chamado Pensamento e Vida. Esse livro é de Emmanuel, e logo no prefácio desse livro, a psicografia do Chico também, ele coloca que é uma cartilha que tem lá um curso antes de nós reencarnarmos. Então tem uma preparação, tem um curso preparatório. E esse livrinho, essa cartilha, é o que é estudado lá antes de nós virmos para cá. Então ele é pequeno, mas ele é muito denso, né? Ele é muito denso. Então, no primeiro capítulo já desse livro que ele fala da mente, ele diz o seguinte, que a mente é o espelho da vida em toda parte. Olha, eu coloco o espelho, não, o espelho reflete, né? O pensamento cria a vida que procuramos através do reflexo de nós mesmos. E é verdade, a gente quando encontra as pessoas, né, a gente vai ver pelo semblante, pela forma de falar, pela forma, ela está irradiando, então nós estamos de uma forma ou de outra, a gente está refletindo, né, recebendo reflexo. Então nós estamos nesse ambiente que nós estamos aqui, existe o quê? Uma situação de tanto de mim quanto de vocês, né? Eu estou falando, então, de uma certa forma, estou refletindo aquilo que o meu pensamento tem para vocês e vice-versa. Né? Então, nós refletimos uns nos outros e essa permuta incessante. Então, respiramos no mundo a imagem que projetamos e recebemos. Olha que coisa, né? A gente está refletindo aquele mundo que nós estamos criando para nós mesmos. É uma coisa para a gente pensar, né? Então, daí eu peguei um outro livro que eu adoro, André Luiz, tem esse livro No Mundo Maior. No Mundo Maior é um livro que o instrutor de André Luiz é o Calderaro. Calderaro foi um médico psiquiatra. Então, ele estuda muito essa parte psíquica, mental, né? essa estrutura mental. E logo no começo do livro, o André Luiz, que fora médico aqui, né? Então ele está no mundo espiritual, é gostosa a literatura do André Luiz, porque o André Luiz vai perguntando, né? E a gente vai entrando naquelas perguntas que ele vai fazendo, que são coisas que a gente quer saber também, né? Então ele vai perguntando, ele começou atrás do Calderaro querendo saber o que é sofrimento, o que é influência que tem e tal. O Calderaro falou, olha, não podemos perder tempo, André. Você quer aprender, então vem comigo, vamos entrar em trabalho para você entender. Aí ele pega o André Luiz e vem aqui na Terra, vai no hospital. Chega lá no hospital, tem um senhor que está no leito, que está muito ruim, né? Então, o Calderaro mostra aquele senhor que está ali deitado, que está doente, e os médicos não sabem o que ele tem. Está muito prostrado, né, com as energias bastante debilitadas, né, e está com a sua mente completamente destrambelhada ali, né. Então, Calderaro pede para o André Luiz, olha, ausculta aí, faz uma verificação no cérebro desse que estava doente, o nome dele era Pedro. Né, no livro ele coloca o Pedro, aí ele começa a fazer uma análise do cérebro, né, do Pedro. Aí vê zonas escuras e tudo mais, e aí o André Luiz quer ver outras coisas e fala, não, só o cérebro. E aí tem um espírito que está junto com o Pedro, ali desencarnado, está imantado ao Pedro. Aí ele fala, agora olha o cérebro desse nosso irmãozinho que está aí, que o nome dele é Camilo. Né?
Aí ele pega e olha o cérebro do Camilo. Quando ele faz uma análise do cérebro do espírito, ele fala, nossa, parece uma fotocópia. Aí ele queria ver o pulmão, porque ele tinha um ferimento. O Calderaro fala, não, vamos fixar aqui na cabeça, no cérebro que a gente viu. Então, o Calderaro faz demonstra, né, então, o perispírito, né, que ele estava olhando, né, porque era desencarnado o Camilo, mas era uma cópia idêntica no cérebro de um do outro. E aí o Calderaro começa a explicar e faz é o capítulo 3 e o capítulo 4 desse livro, que ele fala da casa mental. E aí ele separa o nosso cérebro em três partes, né? O cérebro triuno. O cérebro, ele coloca o seguinte, que a parte basal do cérebro, que está ligada à nossa medula, à região toda dos nervos e tudo mais, ele diz ali que é ele coloca como sendo o porão, né, da casa, separando como sendo o porão, então, que é o subconsciente, e depois a parte do térreo da casa, que é o córtex motor, onde é que a gente está aqui usando esse cérebro que a gente usa normalmente, né, que é o cérebro, é o córtex motor, e depois as zonas superiores, o andar superior, que é o nosso lóbulo frontal. E o Calderaro diz que a parte mais sublime do nosso corpo, olha que novidade, né? Seria a parte mais sublime que nós temos no nosso organismo, no nosso corpo, é o nosso lóbulo frontal. E sabe como é que a gente atua nesse lóbulo frontal? Quando a gente faz uma prece, uma oração, quando a gente faz a meditação, quando a gente faz o bem, quando a gente age, porque é a conexão que nós temos com o alto. Então, aí ele começa a narrar, né, que esses três andares, né, então, o primeiro, que seria o porão, seria o sistema nervoso, né, que é a sede do nosso consciente, então, tudo que nós viemos aprendendo e desenvolvendo em muitas encarnações, nós temos esse arquivo, vamos assim dizer. Né? Então, nós já passamos lá dos mundos primitivos, né? Hoje estamos no mundo de prova e expiação, então, a nossa animalidade, ela está toda lá nesse porão. No nosso consciente. Depois o córtex motor, que é a parte intermediária, que é o cérebro desenvolvido, e os lóbulos frontais, né, como eu falei, que são as conquistas, né, do nosso futuro. Né? Então, quanto mais o espírito ele vai evoluindo, mais luz ele vai engariando nesse lóbulo frontal. Aí, o André Luiz, né, vendo aquela situação, aí ele também, o André Luiz, eu gosto que ele faz mais ou menos que a gente. Ele fala, bom, o Pedro está doente, a causa da doença do Pedro é o espírito do Camilo que está aí com ele, que é um caso de obsessão. Pronto, tira o Camilo e resolve o problema do Pedro. Né? Aí o Calderaro fala, não, André, ele não consegue isso. Esses espíritos estão ligados, né, já faz um tempo. Né, existe um amor, agora tem um ódio dentro, principalmente do capítulo, uma cobrança. E nós não temos, embora a gente tenha conhecimento, mas falta uma coisa para nós. Podemos fazer essa cura. O que falta para nós é amor. Nós não temos amor. Mas nós vamos chamar alguém que tenha isso. Né? Aí o Calderaro fala para o André Luiz que ele pediu ajuda de uma companheira, né, mais evoluída do que o Calderaro, que é a Cipriana, que a Cipriana ia chegar lá para ajudar aquele caso. Né. Aí o Calderaro conta a história também, né, então tem um pouco do romance, né, para a gente saber o que aconteceu ali. Né. Então o que o Calderaro no drama entre esses dois espíritos. O Pedro era um jovem que, numa
uma cidade que lutava com os pais e o caminho tinha um comércio, né? E o Pedro começou a trabalhar minote lá no comércio e o Camilo se simpatizou por ele, com o menino trabalhando, foi ensinando o menino e o Pedro foi se desenvolvendo, foi crescendo, foi estudando. Então fica aquela relação de pai com filho, né? E aí quando o Pedro cresceu, ficou moço e tudo mais, ele achou que tinha o direito de receber os atrasados do tempo que trabalhou lá, quando jovem, tudo aquela discussão. E aí o Camilo falou, não, eu te dei isso também, eu fiz aquilo, eu ensinei tudo para vocês, meu filho, e não sei o quê. Então fica aquela, né, fica aquela discussão. E aí o Pedro usa o quê? Usa o seu porão, né, aquele subconsciente, animalidade, e ele acaba pegando uma arma e acaba matando o Camilo. Então, ele dá um tiro no peito do Camilo, né, e aí o Camilo morre e eles estavam sozinhos na loja. Né. Aí o Pedro pega, fecha a loja, vai embora, a família do Camilo não sabe o que aconteceu e tudo mais, e ele pega no dia seguinte para tomar todos os cuidados, chama o guarda lá para poder abrir a porta, para ver como é que é, então encontram, né, o Camilo morto, né, então, nossa, na cidade. E aí a polícia não conseguiu desvendar o crime, né, e ele, depois que ele mata, ele sabe, né, que tem o cofre, tira lá uma parte que ele acha que é a parte dele e deixa o restante, aí ele faz ajuda a viúva, os filhos, faz tudo direitinho, chora muito também, porque ele gostava do Camilo. Então todo esse teatro que a gente vê, né, a justiça divina não alcançou o Pedro. Mas o Pedro, na consciência dele, né, o tempo foi passando, ele mudou de cidade, aí ele foi para uma cidade grande trabalhar e tudo mais, e também sempre com aquilo na cabeça, porque a partir do momento que o Camilo desencarnou, ele começou a ficar, a cobrar, né, a obsediar o Pedro. E o Pedro casa, tem 4 filhos e tal, e chega num momento de tanto desgaste, né, porque a consciência vai culpando, então não tem por onde. E aí um cobrando e o outro vinculado, então aí o Calderaro mostra para o André Luiz como é que os dois estavam presos no porão. Né? A mente dele estava só lá para baixo, então um no arrependimento do que fez e o outro na cobrança. Então ninguém estava pensando em fazer uma prece, uma oração para mudar daquele. Né? Veja que interessante, né? A gente fica aprisionado. Como o Emmanuel coloca na mensagem, a gente fica na gaiola mesmo. A nossa mente fica presa àquela situação. Imagina o que nós ficamos refletindo, né, nessa condição. Aí o André Luiz, né, vem nesse caso, chega a Cipriana conversa com o Pedro. Imagina o Pedro bastante interessante também, porque eles tiram o Pedro como dormindo dali e trazem também o Camilo num outro ambiente para conversar com os dois. E o Pedro está mais suscetível, porque ele, quando vê a Cipriana, ele olha aquele espírito luminoso, ele vê que é Nossa Senhora. Ele ajoelha e fala, eu não tenho merecimento em receber a Nossa Senhora. Ela fala, não, eu não sou filho, eu sou uma irmãzinha sua que vem aqui te ajudar. Aí conversa com ele, fala, Pedro, você fez essa coisa errada, mas você tem coisas para fazer aí para frente, você tem sua família para criar e tudo mais. Né? Mostrando para ele sair daquele ambiente, né, que ele se encontrava, e ao mesmo tempo conversa com o Camilo. Mas o Camilo, ele se coloca aqui, ele fala, poxa, eu estava lá com a minha família, tal, um sujeito vem e me mata,
Eu sou a vítima, tudo. Então, você quer, tudo bem, é a vítima, mas você não tem que cobrar ninguém. A justiça divina está aqui, não é para seguir. E o Pedro está fazendo a sua vida, está construindo, ele tem os seus filhos e leva o Camilo até a casa do Pedro. Né? Então está lá uma senhora tricotando, né, que é a mãe a esposa do Pedro, e tem um menininho sentado assim no tapete, né, falando com a mamãe, e o menino fala: mamãe, quando é que o papai vai voltar? Quando é que o papai vai melhorar? Eu tenho tanta saudade do papai, mamãe, eu quero o papai. A mãe fala: filho, o papai está sendo tratado, o papai vai melhorar, ele está orando. Né? Mamãe, que era uma pessoa, um espírito muito bom, bondoso, né? Ela fala: ele está orando, estamos pedindo. Né? E ela até chora, né? Aquela situação, e o menino pede. Aí o Camilo, ele é tocado naquela circunstância, ainda mais com a Cipriana, né? E ele perdoa ali, né? Aquela, e pede para ela para ajudá-la. Então, interessante, né? Vocês vejam a intercessão de uma oração, né? Muita gente fala: ah, mas a gente vai fazer a prece, o fulano está longe, está aqui. Será que adianta? Adianta aí muito. É o poder de uma oração, né? Porque até o André Luiz vê, poxa, na realidade, o Pedro foi um assassino em relação ao Camilo, né? Mas todos foram ajudados ali, né? Porque um está ajudando o outro. Então, o fato do Pedro era um bom pai de família, uma pessoa, embora tivesse cometido aquele delito, né? O assassinato, mas ele estava brilhando corretamente a sua existência. Então, o quanto que a espiritualidade nos ajuda, né? E a gente lembra do Evangelho de Jesus, quando Jesus fala: olha, quando se tiveres na frente do altar para levar a oferenda, né, os judeus tinham que levar a oferenda no templo, né, do mundo inteiro, eles iam lá para fazer a oferenda, era um gesto que a religião exigia, né, de fazer oferenda a Deus. E aí Jesus fala: se tiveres na frente de um altar para entregar uma oferenda e tens um inimigo, vai e se refaz com o seu inimigo enquanto é tempo, né? E depois vem entregar a oferenda. Então é mais importante nós nos refazermos, né, com os inimigos, que você veja o quanto a perturbação que nós temos, né? A gente não perdoa, mágoa, rancor, essas coisas todas vão nos perturbando e vão nos deixando aquilo que o Calderaro fala, lixo mental. Na nossa casa, a gente não quer ter uma casa limpinha, perfumada, confortável, gostosa, para a gente ficar aconchegante e tudo mais. Então, por que a gente fica colocando lixo dentro da nossa casa, que a casa é importante? Pensem vocês, as casas que nós temos, elas vão ficar aqui, a gente daqui a pouco vamos partir daqui, né? Vamos voltar para a pátria espiritual, nós estamos aqui transitoriamente, né? Agora, a casa que nós vamos levar é a casa mental, essa a gente leva, a nossa consciência vai com a gente. Então, nós temos que trabalhar como? Então, o que seria o lixo mental que a gente vai acumulando? Então, através daquilo que a gente lê, daquilo que a gente vê, daquilo que a gente fala, daquilo que a gente está no nosso dia a dia. Então, a gente tem que procurar, né, tirar isso. Né? Então, uma boa leitura, uma boa conversa, um bom diálogo, né? o hábito da oração, do agradecimento, tudo isso faz parte da gente deixar uma casa mais agradável para nós. Né? E aí, o que acontece? Quando a gente, o André Luiz mostra isso em vários dos seus livros, a gente vê, quando a gente desencarna, que a gente leva essa casa mental, né? A nossa consciência, a nossa vibração, é aí que nós vamos ficar nessa situação. Então, aquele que
age no bem, faz o bem e tal, ele tem o quê? Sua consciência tranquila, ele vai estar numa condição agradável. Agora, aquele que tem a sua consciência pesada, fez uma série de coisas erradas e tudo mais, ele vai ficar nessa perturbação. Então, veja que importante esse trabalho, né? Há muitas moradas na casa do meu pai, há muitas moradas dentro da nossa mente, né? Então, para a gente refletir, né? Porque é isso que a gente tem que trabalhar. E o Evangelho de Jesus, ele é riquíssimo, mostrando, né? Jesus não falou, aonde está o seu tesouro, aí está o seu coração. É, Jesus percebia isso nas pessoas, pela mente, né? Ele tinha essa capacidade de refletir. Aquele jovem mancebo que chega até Jesus e fala: Senhor, eu quero conhecer o reino de Deus. É, Jesus pergunta: você cumpriu os mandamentos? Ele fala: cumpro tudo direitinho. Tudo. Então ele falou: você quer mesmo? Então vem, me acompanha, pega tudo que você tem. Vende, dá para os pobres e vem, porque comigo só não tem nada. Aí ele falou: opa, aí não dá, né? Ele era rico, ele tinha muita coisa. Então ele ficou preso nas coisas ali da matéria e perdeu aquela oportunidade de estar junto com Jesus, né? A gente fica pensando quantas oportunidades a gente não perde. Oportunidades naquela casinha em Betânia, né? Que está Jesus junto com a Marta e Maria. Jesus está lá conversando, a Marta está lá naquela casinha, junto com Jesus, conversando com Jesus, né? Falando um monte de coisa e tal. E a Marta estava lá trabalhando, arrumando as coisas e tal. De uma hora ela fica: poxa vida, minha irmã está lá falando, não faz nada, eu estou fazendo as coisas aqui da casa, né? E aí ela vai reclamar: Senhor, não vê que Maria, ela para vir aqui, né, me ajudar, né? E qual é a palavra que Jesus fala? Marta, Marta, muitas coisas te afligem, mas uma só te basta. E dessa, Maria escolheu a melhor. Porque Maria estava lá quanto tempo que ela poderia estar ali com Jesus? Naquele pedacinho, e as coisas para arrumar da casa, iam ter sempre, né? Então, esse é o ponto, né? A gente aproveitar os momentos, né, que a gente tem de reflexão, aproveitar para a gente fazer análise, esse conhecimento íntimo, né? No livro dos Espíritos, aquela questão 919, que Kardec pergunta para o Espírito da Verdade, mas como pode fazer para ele melhorar, né? Para ele se melhorar. Então, ele diz: olha, a resposta, né, diz que um sábio da antiguidade diz: o conhece-te a ti mesmo. E depois vem uma mensagem muito bonita de Santo Agostinho, né, que ele coloca, porque o Kardec ainda insiste, né, como é que a gente vai se conhecer? E o Santo Agostinho diz lá que todas as noites ele fazia uma reflexão de pensar: puxa, o que, que eu fiz? Como eu agi? Será que tem alguém que eu fiz alguma coisa que prejudicou o meu semelhante? Será que eu deixei de fazer algum bem? Então, é um exercício que a gente tem que começar a fazer, que é aos pouquinhos, porque não tem por onde. A nossa evolução, ela é gradativa, e a natureza é gradativa, né? As mudanças, elas são devagarzinho, é um pouquinho, cada dia a gente vai trabalhando isso, porque nós entramos muito no automatismo. Quando a gente fala do porão, né, dessa parte do subconsciente, você vê que o nosso corpo, ele trabalha no automático, né? Você tem, por exemplo, a sua digestão, toda a sua parte, o coração, a circulação, ele é automático. A respiração, você está fazendo o que está pensando para respirar, tá? Você está aqui. Ah, essas coisas são dentro do automatismo. E muitas coisas a gente tem gestos, às vezes as nossas reações são também reações e formas de agir dentro desse automatismo. Mas a gente, com a razão, com o pensamento, a gente tem que mudando isso, né? Falar: poxa, isso aí não é muito legal que eu estou fazendo, eu vou procurar
modificar, vou procurar. Então, esse é um processo que a gente vai tendo para poder fazer com que essa nossa casa íntima seja uma casa mais confortável e agradável, né? Então, acho que o tempo já está bom, né? Senão a gente conversa aqui bastante. Depois eu peguei para encerrar, né, a nossa conversa. Tem o outro livrinho que é do Emmanuel também, o Pão Nosso. Essa é a coleção do Fonte Viva, né? Fonte Viva, Vinha de Luz, Palavras de Vida Eterna. São os livros que Caminho, Verdade e Vida, que o Emmanuel pega um pequenininho trecho do Evangelho e ele faz um esclarecimento magnífico, né? A gente aprende, olha, realmente o trabalho que veio pelas mãos abençoadas do nosso querido Chico, né? Do Evangelho, que o Emmanuel traz principalmente, e o Humberto de Campos, que você leu, eu tenho um livro do Humberto de Campos que eu sou apaixonado por ele, que é o Boa Nova, né? Boa Nova é uma maravilha de livro, né? Gosto muito. Então, a lição 177 do livro Pão Nosso, ele chama-se Guardemos a Saúde Mental. E veja, isso é muito importante. A gente vê hoje no nosso dia a dia quantas pessoas estão passando por desequilíbrios, tendo que tomar medicações, medicação para dormir, medicação para... Então, uma série de coisas com problemas mentais. E ele pega sobre a saúde mental, ele pega um trecho que o apóstolo Paulo escreveu aos Colossenses, né? Que está no capítulo 3, versículo 2. Pensai nas coisas que são de cima e não nas coisas que são da terra. Isso o apóstolo Paulo escreveu aos Colossenses, né? Então ele coloca assim: o cristianismo primitivo não desconhecia a necessidade da mente sã iluminada de aspirações superiores na vida daqueles que abraçam o evangelho da renovação. O trabalho de notáveis pensamentos de hoje encontram raízes muito longe, né, o Emmanuel coloca. Mas aqui ele diz o seguinte, né, que a nossa mente, ela vai buscando aquilo que nos assimila, assimilação. O Emmanuel coloca aqui, ele diz que o criminoso imanta-se ao círculo dos próprios delitos de que se algema os parceiros da falta cometida. O avarento está preso aos bens supérfluos que abusivamente amontoou. O vaidoso permanece ligado aos títulos transitórios. O alcoólatra monta as possibilidades de satisfazer a sede de que domina o seu centro de força. Quem se apaixona pelas organizações caprichosas do eu gasta longos dias para desfazer as teias da ilusão a que segrega a personalidade. O programa antecede o serviço, o projeto traça a realização. O pensamento é energia radiante. Né? Então, o nosso espírito residirá onde projetamos os nossos pensamentos. Então, Emmanuel diz, façamos como o apóstolo Paulo, vamos nos ligar com as coisas de cima, né? Vamos nos ligar, porque é isso, é assimilação. A gente vai estar no meio aonde mais nos agrada. Então, a partir do momento que a gente vai fazendo esse exercício de oração, meditação, de análise, aí que a gente começa a reconhecer nos outros, mesmo aqueles que estão atribulados e vêm muitas vezes nos perturbar, que estão doentes ali naquela situação. Então a gente tem um entendimento e saber, quanto mais equilibrado nós estivermos, né, como o Emmanuel coloca sobre o nosso pensamento, mais nós vamos refletir no outro, né, essa condição. E a gente sente isso quando a gente está do lado de uma pessoa que está mais calma, mais tranquila, mais equilibrada. Isso nos
nos dá um conforto, me dá uma segurança, né? É simples, eu acho que o exemplo mais fácil para a gente pensar nisso é quando a gente criança tem algum problema que a gente sai chorando, sai correndo, a gente vai correndo atrás da mãezinha, né? Mãe! A mãe pega, vem dar um beijinho, pega no colo, tá pronto, a coisa acaba, porque a mãe, ela sabe que não são coisas que estão ali acontecendo, então ela tem uma estrutura melhor. Então isso, veja, que a gente vai fazer um mundo melhor através de nós, da nossa casa mental, ela estando mais arrumadinha, estando mais organizadinha, a gente vai organizando o nosso meio, onde a gente está, e assim sucessivamente. Então, olha, muitíssimo obrigado pelo carinho, Oceano, estar aqui com vocês. Espero, peço que cada um de nós possamos refletir nisso e que nós trabalhemos nessa nossa casa íntima. Obrigado. Depois dessa palestra maravilhosa, com tantos ensinamentos profundos para que a gente possa levar para a nossa semana, vamos continuar levando nosso pensamento a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso querido Mestre, e muito agradecidos pela equipe espiritual que está conosco, preparando esse ambiente com essa energia salutar e benéfica para todos nós. Somos muito agradecidos pelo palestrante da noite, pelo Tenizar, que trouxe algumas reflexões. Então, que a gente possa, para que todos possamos voltar para o conforto dos nossos lares, levando, saindo daqui melhor do que entramos, e que possamos, assim como a lição da noite, identificar como é que está a nossa casa mental. Começar a fazer aquela limpeza, começar a aproveitar as oportunidades que a vida nos oferece a cada dia para sermos melhores, para continuarmos na senda do bem e continuarmos a nossa reforma íntima para a nossa evolução. Que assim seja, graças a Deus.